falar em estrangeiros, já pensou em largar tudo e ir para um país completamente diferente, reconstruir a vida por lá? Foi isso que muitos dos nossos antepassados fizeram quando vieram para o Brasil. Hoje, no nosso último episódio sobre essa série Museus, a nossa produção visitou o Museu da Imigração do Estado de São Paulo para conhecer um pouquinho mais sobre a história dessas pessoas. Vamos ver? É importante a gente conhecer as nossas origens, não é? Aqui no Museu da Imigração a gente encontra um belo acervo de quem veio lá de longe para tentar a vida no Brasil e chegou aqui na antiga hospedaria do imigrante, bem no bairro da Moca. Aqui antigamente era uma hospedaria do imigrante, é isso? Isso, aqui era a hospedaria de imigrantes do Brás, foi construída no final do século XIX para abrigar imigrantes que vinham para cá, para o Brasil, para trabalhar nas plantações de café. Quantas nacionalidades já passaram por aqui, tem uma ideia? Sim, foram mais de 70 nacionalidades, gente de todos os lugares do Brasil, até populações indígenas, quilombola, enfim, mais de 2 milhões e meio de pessoas passaram por aqui. Aí se você multiplica isso em progressão geométrica, pensar os filhos, os netos, os bisnetos... Que vai chegando até uma gente, boa, né? Parte do Brasil, de alguma maneira, passou por aqui. Tem a ver com isso. Exatamente. Aqui, né? Exatamente. Todo mundo tem na origem alguém que veio de um lugar para o outro, né? Aqui a gente fala dessa coisa do direito de migrar, da imigração como uma questão mundial que traz todas as contribuições culturais possíveis e imagináveis e que só tem a ganhar um país que recebe imigrantes. E a hospedaria antigamente também fazia o papel da ponte do imigrante que ia trabalhar? Isso. A hospedaria, nas primeiras 3 décadas de funcionamento, ela era, de fato, um ponto de encaminhamento de trabalho para o campo. Então, esses imigrantes vinham, às vezes, de navio, subiam a serra de trem, desembarcavam aqui, tomavam um banho, depois faziam o seu registro, recebiam uma marmitinha para poder aguentar essa última etapa até chegar nas fazendas. E depois, ao longo do tempo, quando o café não foi mais o principal objeto econômico do Brasil, a hospedaria continuou funcionando dentro de um contexto de refúgio, de assistência social, então no pós-guerra recebeu refugiados e também de articulação de novas comunidades que vinham para cá para tentar uma vida melhor. A gente está chegando aqui nesse espaço lindo e eu vejo várias gavetas. O que elas significam? Aqui a gente tem umas gavetas que elas guardam cópias das cartas de chamada. Ai, que eram trocadas aqui. Desde documentação para comprovar que as famílias tinham chegado aqui ou cartas convidando pessoas para vir para cá. Tipo, meu irmão, aqui é muito bom, vem, traz a mãe, aproveita e traz uma mala com coisas, eu preciso disso, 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 disso. Ou carta dando notícia. É uma parte meio voyeur. Esse contato com a letra da época, é lindo, né? Muito com a textura, que borrava o selo. Todo esse acervo está disponível para download gratuito no site do museu. Faz parte do acervo digital. Então, no meu caso, por exemplo, minha família tem uma carta do meu avô dessa que eu dei download e que está lá impressa e salva na minha sala. E se eu achar uma da minha família, eu também posso... Você pode fazer isso. Legal, vou procurar. E aqui tem essas mesas. Aqui é uma cenografia evocando o refeitório, que é esse momento de encontro mesmo, né, com a cultura brasileira. O primeiro choque cultural era com a comida servida na hospedaria. Aqui se servia arroz, feijão, em geral misturado. Tinha uma carne, frango e banana, melancia, enfim. Muito simples, mas muito boa. Era um choque para algumas comunidades. Então, você imagina para os japoneses. Sim, então, que comeu, alimentação que come feijão diferente. Doce, chega aqui feijão preto salgado, carne de porco, arroz misturado, sem muitas verduras, até essa é uma das grandes contribuições da imigração japonesa para o Brasil. E dá pra gente sentar aqui e imaginar, né, o que eles sentiam, né? Esse lugar
aqui eu já estou escutando uma música, entrando no clima, proposital isso, né? A gente tem um set list de músicas sobre São Paulo, desde Trem das Onze até Criolo. É uma sala que a gente fez sobre os bairros aqui. A gente tem Brás, Mooca, Bom Retiro e Santo Amaro. São bairros que nasceram em função dessa imigração do século XIX. O Brás, por exemplo, tem uma população africana enorme. Uma parte toda das mesquitas de São Paulo também está no Brás. E o Bom Retiro, vários cafés coreanos, um lugar de comida judaica. A alimentação nessa sala é uma coisa muito característica, muito, né, dos bairros. Quando a gente vai em Bela Vista, a gente sabe que a gente vai encontrar uma cantina. Exatamente, né? Como Santo Amaro, que tem essa coisa que é muito interessante no mercado. Santo Amaro, você tem o charque e o salsichão, né? Que é essa coisa da comunidade alemã e a questão da presença nordestina, né? Me falaram que tem um mural com vários nomes aqui. Eu quero até procurar se meu avô tem o nome do meu avô. Eu sou boa, a gente pode achar. Vamos lá ver. Vamos ver. Tá curiosa. Tem muito nome aqui, são quantos? Aqui tem 18 mil. Tem vários sobrenomes, muitos italianos, alguns japoneses, muitos espanhóis, portugueses, alguns do leste europeu, que você vai ver que tem bem mais consoantes. E como foi feita a seleção para ser esses aqui? Então, a gente pegou os 18 mil mais recorrentes, os que apareciam mais, ou que a família era maior. Eu tô procurando, eu ainda não achei. Eu tô procurando o seu mas também, eu lá. Vou passar uma tarde aqui para tentar achar. Marília, muito obrigada. Obrigada a você. Lindo museu. As pessoas têm que vir aqui, todo mundo com certeza vai se identificar com alguma coisa. Legal. Né? Obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Valeu. Muito, muito legal isso. Bárbara, eu adorei. Marília, muito obrigado a você também. Essa história de procurar os sobrenomes e a imigração, olha, eu vou dizer, um país se faz de verdade com imigrantes. O maior administrador desse país, na minha visão, que foi Pedro de Alcântara, o nosso Pedro II, ele teve no Líbano e convidou as pessoas para virem para cá. Os Estados Unidos, que tem essa coisa hoje meio, enfim, xenófoba e tal, de repente o país inteiro foi feito por imigrantes, né? Irlandeses e italianos, enfim. E aqui o nosso país foi feito assim também. Eu mesmo, como eu não sou índio, não sou brasileiro. Índio, sim, esse é brasileiro. Mas nós fizemos, meus ancestrais são alemães e portugueses. Por isso que isso me emociona. Então, a imigração é que fez do nosso país o que ele é hoje. E a gente vai descobrir mais sobre isso semana que vem, com uma nova série sobre gastronomia. Nós vamos ver como cada povo influencia até hoje os sabores da nossa culinária.